de São Francisco do Pará, da pessoa do nosso secretário Sandro Júnior, nosso balão. Ótica Caroline, ótica e saúde visual Caroline. Grande abraço ao Clédson. E também a Dilson Piedade. Um grande abraço a Dilson Piedade. Marudá do Povão. Alô, Serviços e Comunicação. E também Farmácia do Povo. Um grande abraço a todos vocês aí da Farmácia do Povo. Marcelo, muito obrigado mais uma vez. Estamos aqui com o Marcelo Costa, já falei aqui, Francisco Sena, mas ele vai se apresentar melhor para a gente aqui neste início de programa. Hoje é o nosso sexto panorama, Marcelo? Quinto panorama esportivo, tá certo, galera? Então vamos lá. Bom dia, Sena. Seja bem-vindo ao Panorama Esportivo, à Rádio Web Vitória Régia. Bom dia, João. Bom dia, Marcelo. Bom dia, ouvintes da Rádio Web Vitória Régia, TV Vitória Régia. É um prazer estar aqui com vocês para tratar de um assunto que a gente gosta. As pessoas às vezes dizem que são assuntos que a gente entende. Não, talvez a gente entenda pouquinho, mas são assuntos que a gente gosta, que é o esporte de Igarapé-Açu, do Pará, do Brasil. E eu fico muito feliz em ver em Igarapé-Açu uma rádio TV que trata deste assunto com seriedade, com qualidade. E alguns amigos meus que mandaram mensagem de fora até de Igarapé-Açu, dizendo: Sena, eu vou ouvir o bate-papo de vocês lá no podcast, porque é importante. Eu quero mandar de antemão um abraço para meus familiares, para minha esposa, para meus filhos. Quero mandar um abraço para o coronel, lá em Santa Isabel, que está lá nos assistindo, certo? Quero mandar aqui um abraço para o presidente da nossa liga, para o Laerte Brandão, que disse que também estaria assistindo, porque ele gosta muito, é o presidente da liga e gosta muito do Marcelo, do João e desse programa. Então, pessoal, o coronel França, que está nos assistindo lá em Santa Isabel, certo? E, meus amigos, eu estou aqui para a gente poder fazer esse bate-papo, certo, sobre esporte. Sena, 39 títulos ao longo da sua carreira, é o que temos aqui. Você começou tudo lá, certamente, no Esporte Clube Corrente, né, Sena? Comecei no Corrente e isso, a minha carteirinha de atleta da Liga de Esporte de Igarapé-Açu, que está aqui comigo, eu tinha apenas 14 anos, né, quando comecei a jogar no infantil do Corrente, porque naquele tempo nós tínhamos infantil, juvenil, o segundo quadro, né, que a gente chamava de sucata, né, João? E o principal. Sena, eu nunca participei desse negócio de sucata, não. Não? Não. Sempre foi sucata, né? Oh, sim. Então, João, eu comecei ali, aí passei para o primeiro time do Corrente, já com 17, 18 anos. Eu não passei automaticamente para o primeiro time, eu era reserva do primeiro time. Porque naquele tempo, o Corrente tinha um rapazinho que jogava no meio de campo, que chamava-se Raimundinho Cardoso. Simplesmente o melhor de todos os tempos em Igarapé-Açu. Simplesmente o melhor de todos os tempos em Igarapé-Açu. E ele me jogou para a ponta esquerda, porque eu sempre fui meia esquerda, mas ele me jogou para a ponta, porque com ele lá não tinha condição. E na ponta tinha outras feras, né? Era o Dico, era uma série de outras pessoas que jogavam muito. Então, eu normalmente era reserva. Só lembrando, Sena, que neste tempo o presidente já era o seu pai. Já, o presidente já era meu pai. Então não tinha peixada mesmo. Não tinha mesmo. Eu cansei de ir pro campo para treinar, dia de quarta e sexta-feira, que nós tínhamos que treinar, mas quando chegava no domingo, às vezes o treinador era o Tuta, às vezes era o Alberto Leal, e muitas das vezes eu não entrei em campo.
Porque os outros eram melhores do que eu na realidade. E hoje em dia, quando você vê um garoto ficar na beira lá, na reserva, ficar chateado, e eu digo assim, meu amigo, quantas vezes eu fui pro campo e não entrei para jogar porque os outros eram melhores. E jogava bola porque eu acompanhei Senna ainda jogando futebol, viu, Marcelo? Eu tive o privilégio de acompanhar esse cara jogar, jogava muita bola. Então, é exatamente isso que ele tá falando. Não tinha peixada naquele tempo, os caras jogavam mesmo, simplesmente reserva, simplesmente do Cardoso, só isso. Do Cardoso, era. O meu primeiro jogo pelo primeiro time do Corrente foi lá no Jambu. E eu só joguei porque quando chegou no intervalo, tava 2-0 pro nosso time já, aí o Cardoso chamou o Tuta e disse, bota o Senna no meu lugar. E o Tuta disse, não, Cardoso, você não pode sair. Ele disse, não, eu vou sair, bote o Senna no meu lugar para ele jogar. Porque senão ele nunca vai jogar. E foi assim que eu comecei a jogar no Corrente. No primeiro time do Corrente. Porque o Cardoso me deixou jogar. Né? Eu fiz um gol ainda nesse jogo. Foi 3-0. Mas eu não tinha nenhuma pretensão de tomar a vaga do Cardoso. Porque não tinha a menor possibilidade de fazer aquilo. Certo? Mas depois do Cardoso veio um cara para a meia esquerda também que era uma fera imensa que se chamava Henrique Buna, certo? Hoje ele mora fora de Garapé-Açu e ele mora, se não me engano, em Carajás. E o que é que acontece? O Henrique tomou conta da meia esquerda e eu continuei treinando e sem jogar, certo? Mas esse foi o começo, né? E uma coisa que me deixou muito feliz foi de ver que o meu pai não interferia na escalação. Chegou uma vez o Arquilau que disse, seu Diniz, eu vou botar o Chiquinho, que era o meu nome era Francisco, Chiquinho, para poder jogar. Papai disse, bote, se você achar que ele merece, bote, senão não coloque. Certo? Então, era um prazer treinar e saber que eu só poderia entrar se um outro se machucasse ou coisa parecida, porque eu não tinha como entrar na vaga deles, pô. Agora, Senna, você foi tricampeão juvenil pelo Esporte Clube Corrente, você já falou já onde tudo iniciou lá no Esporte Clube Corrente, é natural, porque seu pai era presidente, um grande baluarte do futebol, não só do Esporte Clube Corrente, mas serviu de muito exemplo para várias pessoas no esporte do nosso município de Igarapé-Açu. Seu Diniz, que também tive a oportunidade, o privilégio de conhecer, a gente sabia que era um grande homem, um grande desportista do nosso município. Além de tudo, o seu Diniz foi prefeito do município de Igarapé-Açu, né, Senna? E você, lá, esperando sua oportunidade, como você falou, teve oportunidade, muito antes, claro, juvenil, você já era reserva do Cardoso, não? Não, na juvenil, não. Na juvenil, nós tínhamos um time que a gente dizia que nós éramos da juvenil e fazíamos parte do segundo time, porque no Corrente tinha aquela uma maneira diferenciada de ser feito. Aquelas pessoas mais novas, elas jogavam no juvenil, mas elas participavam do segundo time, que o nosso segundo time era um time que era eu, Edilson, baixinho ali, Edilson Gomes, né? O Beto, o Cosmo, essa galera todinha, que a gente jogava no segundo time e jogava no juvenil quando era necessário. Mas... E já de olho no primeiro time. Já de olho no primeiro time, né? Nós tínhamos chance e tínhamos condição, mas a gente sabia que a gente só ia ter alguma vaga se alguma dessas pessoas saíssem para que a gente pudesse assumir. Mas eu queria tocar num assunto aí, João, que poucas pessoas sabem. Por exemplo, meu pai começou a história dele de futebol em Igarapé-Açu, no Ipiranga. Meu pai era presidente do Ipiranga. Foi presidente do Ipiranga por um mandato de 2 anos e saiu do Ipiranga brigado com o Ipiranga. Porque naquele tempo, as festas do Ipiranga, de posse e tudo mais, elas eram muito chiques. Todo mundo tinha que ir de paletó, era vestido altamente social e tudo mais. E meus primos vieram de Belém, e junto com o meu irmão, que era vivo, Zé Diniz,
Meu pai disse, olha, vocês vão lá para a sede do Ipiranga logo, fiquem lá numa mesa, que eu estou me arrumando aqui para ir para lá, para passar o mandato, que ele ia passar o mandato para o seu Najib. Quando chegou lá, o meu irmão com os meus primos que chegaram lá, tinham os porteiros lá, tinham umas pessoas lá na porta, e barraram eles, disseram que eles não poderiam entrar. Aí o meu irmão disse, não, mas eu sou filho do seu Diniz, ele vai passar o mandato. Disse, pois é, ele vai passar o mandato e vocês não vão poder entrar. E o meu irmão, os meus primos, eram 5 primos, 6 primos, vieram muito chateado. Chegaram em casa e disseram assim, pai, nós fomos barrados lá, nós não podemos entrar. Vocês não podem entrar, não, mas eu ainda sou o presidente do Ipiranga. Eu só vou passar o mandato hoje. Mas não se preocupem, pode se desarrumar aí que vocês não vão mais para festa nenhuma. Eu vou lá no Ipiranga. E ele foi. Chegou lá, já de manga de camisa. Chegou lá e disse, olha, eu não venho passar o mandato mais para ninguém aqui. E a partir de hoje, vocês não contem mais comigo no Ipiranga. Eu nem entrar na sede do Ipiranga, eu vou entrar. Bem, pessoal, isso aí faz pouco tempo. Acho que faz uns 70 anos, por aí assim. E o meu pai não entrou mais na sede do Ipiranga, por conta que o meu irmão foi barrado lá com meus primos. Nisso aí, ele disse, tudo bem, eu vou para outro time. E tinha o time da corrente. O time da corrente é porque era aqui na estrada, que é onde era o bodão ali, tinha uma corrente que se estendia pelo meio da pista para não deixar os carros passarem. A minha mãe fala muito sobre isso. É, tinha uma corrente, aquela corrente era esticada, porque todo caminhão que passava com farinha, com alguma coisa para Belém, tinha que parar na corrente para poder pagar o seu impostozinho lá na corrente. O pedágio. É, e lá no Alcides Galúcio, acolá, tinha um campinho de futebol, que eles chamavam de Campo da Corrente. Onde é que vocês vão jogar? Lá no campo da corrente, porque era pertinho da corrente. Seria ali onde é a escola? É mais ou menos por ali assim. Era o campo da corrente. Aí o que é que aconteceu? Algumas pessoas se reuniram. O Luiz Lira, que mora lá em Capanema, seu Manuel Valentim da Costa, que era pai da Dalva, pai da Fátima, Carlito, e uma série de outros lá, chegaram e disseram, ah, bora trazer para cá, para o centro da cidade, o Corrente. E foram lá para o campo do Corrente. As pessoas às vezes perguntam se o papai foi que era dono do campo. Não, o campo foi só para o Corrente. E depois disso, o papai foi presidente do Corrente. Aí nunca mais deixou, morreu como presidente do Corrente, certo? E foi basicamente isso, e o Corrente se tornou o grande adversário do Ipiranga, por conta dessa disputa. E assim, meu pai ainda foi presidente da Liga, por um curto período de tempo que não tinha presidente, meu pai assumiu a presidência da Liga. E o mais engraçado de tudo isso, João, é que meu pai nunca deu um chute numa bola. Meu pai gostava demais, gostava do convívio dos jogadores do meio do futebol, mas nunca deu um chute numa bola. Só que ele teve o prazer de ver o filho dele, que era o meu irmão, jogando bola, e de me ver jogando bola, certo? E isso aí ele ficava muito feliz, certo, de ver a gente jogando bola, e ele gostava muito do futebol de Igarapé-Açu. Depois, quando ele foi prefeito de Igarapé-Açu, ele levou o Corrente a disputar diversos campeonatos intermunicipais, o time do Corrente representando Igarapé-Açu, alguns campeonatos como o Lavareda Reis, que tinha... O Lavareda foi o presidente da Federação Paraense de Futebol. E ele tinha um campeonato que chamava Copa Lavareda Reis. E o Corrente disputava essa Copa Lavareda Reis por Igarapé-Açu com outros municípios da região. Depois ele ficou tomando conta mesmo do Corrente nos intermunicipais que ele levava. A gente escolhia algumas pessoas, certo, para fazer parte do Corrente.
pessoas de outros times jogavam pelo Corrente. O Arquilau normalmente foi o treinador, né? Foi o Cardoso, o Arquilau, o Tuta, todo esse pessoal. O Cardoso que você está falando é o Raimundinho Cardoso, que jogou e também tomou conta como treinador do Corrente, porque ele teve um tempo que ele se operou, ele foi operado do joelho, meu pai mandou operá-lo do joelho, certo? Ele se operou do joelho e ele, enquanto isso, ele treinava o time, certo? E nós pegávamos algumas pessoas que não jogavam no Corrente, mas que eram grandes jogadores e que vieram para o Corrente para jogar bola. O João Maria, o Zé Maria Leal e muitos outros, o Chola, muitos outros que vieram para jogar pelo Corrente, certo? Depois eu passei a tomar conta por bastante tempo. Aí outras pessoas também me pediram, que queriam tomar conta do Corrente, e eu passei para elas, certo? E infelizmente, eu passei algumas coisas que eu não deveria ter passado. Por exemplo, eu passei 58 troféus do Corrente, que o Corrente tinha ganho. Eu passei para essas pessoas. E pura e simplesmente os troféus foram estragados na chuva, em biqueiras de casa, e que nós não temos hoje nenhuma história. Não tem sala? Não. Sede lá no Corrente? Não. Tem lá pouquíssimas coisas de lembrança, certo? É a mesma coisa do Ipiranga, por exemplo. Ipiranga tinha uma sala de troféus lindíssima, uma biblioteca muito bonita e uma sala de troféus lindíssima, que os troféus foram vendidos, foram extraviados e acabaram com tudo isso aí, assim. A história, né? A história de Garapé-Açu nisso aí ficou nos poucos troféus que eu tenho em casa, que eram do meu pai mesmo, ou meus, que eu ganhei alguns. Eu ainda tenho lá em casa uns 15, 16, 18 troféus, eu acho. Eu tenho o troféu lá em casa que meu pai ganhou em Barcarena em 1970, João. Tá lá em casa o troféu guardadinho. Esse aí eu não vendo, não troco e não dou. E tem outras coisinhas lá que a gente tá guardado, carteiras de atleta, certo? Muitas fotografias, às vezes, ainda que a gente tem de alguns times do Corrente, time que foram jogar em Barcarena, time que foram jogar em Castanhal, em Marapani, em Salinas. E essa história, ela é muito rica, João. Senna, você foi presidente do Esporte Clube Corrente. O Corrente, nós hoje não sabemos, na realidade, quantos títulos o Corrente tem. Ou você sabe? Não, João. Eu não tenho, assim, a ideia. Porque o Corrente, ele passou um período sem disputar campeonatos e também foi numa época meia nebulosa, assim, a história, que é meio esquisito. Por exemplo, se você me perguntar hoje quem foi que ajudou o Grêmio 4C a se filiar à federação, a fazer seus estatutos, fazer a coisa, foi meu pai. E era o adversário do Grêmio. Pois é, você falou aqui no adversário do Corrente, o Ipiranga, mas eu já acompanhei esta rivalidade entre Grêmio e Sport Clube Corrente. Era uma rivalidade muito grande, um time muito bom do Grêmio, garotos que o Padre João foi que organizou esse time do Grêmio, porque na realidade o Grêmio 4C não é nada mais nada menos do que Centro Cultural Cônego Calado, é o 4C. Né? Isso aí foi feito pelo Padre João. O Padre João é que fez esse time. E o Padre João era um adversário maior do papai. Eles só faltavam sair para o murro lá, os dois no campo, né? Quando chegava depois, o Padre João ia lá em casa e dizia: velho guerreiro, olha, para com isso, tu não pode brigar com o padre. Aí o papai dizia: lá no campo tu não é padre, tu é um torcedor. E essa briga era muito bonita, sabe? Seu Diniz, Marcelo, era um cara muito engraçado também. Era um cara assim, um tipo meio que estourava de vez em quando, né? Uhum. Era. Meu pai era o seguinte, ele era muito positivo no que ele te dizia, João. Ele não tinha duas palavras. Se ele te dissesse que uma coisa era aquilo, você podia ir atrás que era aquilo. Eu me lembro de histórias, por exemplo, do meu pai prefeito,
que o coronel Alacide, governador do estado, chegava na minha casa lá, aí dizia lá da frente, lá perto da nossa porta de entrada, dizia: "Ei, Diniz, Diniz!" Aí a minha mãe corria lá e dizia assim: "Meu filho, o coronel Alacide, governador, tá aí fora. Venha para falar com ele." E meu pai vinha, às vezes, lá de uma vacaria que ele tinha lá atrás, João. Ele vinha de bota, de bermuda, um fio amarrado na bermuda e sem camisa. Aí o coronel dizia: "Eita, doido, o que é que tu tá fazendo?" "Se eu tava lá, eu tava trabalhando. O senhor tá pensando que eu sou governador do estado para não trabalhar?" E era assim a história. Certo? Essa amizade, todas as pessoas que conheceram meu pai e que foram honestas, eram amigos dele, amigos de fé, daquele que ele, o que precisava fazer era feito. Não só como jogadores. Tinha jogadores, por exemplo, que na época do Bal, do Perereca, do pessoal que Gerson, que tinha que vir de Belém, meu pai pagava a passagem deles. "Não, vocês podem vir que eu pago a passagem, para poder vir jogar." Era assim. Então, os títulos que você falou, João, o Corrente tem diversos títulos, certo? Mas eu nunca fiz uma pesquisa para saber, assim, basicamente, quais são os títulos que o Corrente tinha. Porque, por exemplo, no tempo que não tinha campeonato, 2, 3 anos, por exemplo, que não tinha campeonato, aí era considerado o campeão, o último campeão. Então essas coisas, elas complicam muito para saber. Houve campeonato? Não houve campeonato? Eles colocavam na realidade o último campeão exatamente para homologar lá na Federação, de Futebol, para que Igarapé-Açu pudesse disputar intermunicipal. Era assim que era feito. Né? Então, por exemplo, até antes do Grêmio fundar, por exemplo, era Corrente, Botafogo, era Olpasa, Ipiranga, que a gente chamava, Ipiranga, antigo, né? Era Ipiranga. Então era assim, foi campeão, foi em 68, por exemplo, 66, aí no outro ano não tinha campeão, não, então bota o mesmo do ano passado para fazer a coisa. Então são muitos campeonatos, só que eu particularmente não sei, né, assim, dizer assim, quais foram os campeonatos na realidade válidos jogando, certo? Porque eu me lembro, por exemplo, eu fui tricampeão juvenil jogando e fui tricampeão juvenil tomando conta como treinador. Foi quando apareceu o Gatuno lá de Maracanã, certo? E muitos outros, o Glauber, o Gatuno, que esses caras vieram jogar aqui comigo. Passaram pelo Corrente. Só de Maracanã eram 5 jogadores que vinham aqui. Era o Maracanã, era o Paquinha, era o Gerson, era o Zé Luiz. Então essa galera vinha toda jogar comigo aqui em Igarapé-Açu, que foram campeão por 3 anos seguidos. Maracanã, por exemplo, chegou comigo como lateral direito, certo? E eu passei ele para atacante pelo lado esquerdo. Foi daqui que ele foi para São Francisco, que fui eu que mandei o Maracanã para São Francisco. Jogou naquele time campeão no Intermunicipal com o Balão, que hoje é secretário lá. Fui eu que mandei o Maracanã para lá, através do João Maria, que trabalhava comigo. Ele me pediu um atacante e eu disse: "Eu tenho um atacante." "Quem é?" "Esse, o Maracanã, o Gatuno." Aí ele disse: "Tu me arruma ele." Aí eu fui lá atrás do Gatuno, mandei ele para São Francisco, ele foi campeão intermunicipal. De lá ele foi pro Tiradentes, Paysandu e rodou e tudo mais. No Águia de Marabá. Então, e são muitas coisas assim que acontecem, que a gente lembra, né? Mas Igarapé-Açu tá faltando uma coisa, João. Tá faltando, talvez, esse bate-papo aqui, esse podcast que tá começando aqui assim. E o que é que acontece? Tá faltando cultura no nosso município, escrever a história do esporte de Igarapé-Açu. Nós demos um pontapé, João. Você viu ali essa blusa que nós temos aqui, que é a blusa aqui dos melhores do futebol de Igarapé-Açu, mas tá faltando. Tá faltando a continuação dessa história. Tá faltando a continuação de pessoas que vieram de outros municípios que jogaram aqui em Igarapé-Açu com muita qualidade. Por exemplo, Murrão, Vanginho, Pequenino, Preto, Bala. São muitas pessoas que jogaram aqui. Então, nós estamos precisando reescrever essa história de Igarapé-Açu. Só que é difícil você reescrever uma história
se dedicar a um trabalho quando você não ganha para fazer aquele trabalho, João. É um trabalho voluntário, é muito difícil realmente. Fazer um trabalho voluntário como nós fizemos da vez passada, dessa última vez agora, é difícil, porque você esbarra em muitas barreiras. Ainda recebe críticas. Muitas críticas, que não deveria ser assim, que deveria ser assado, que fulano ficou fora, que fulano deveria ganhar, certo? E a gente chama muitas pessoas para participar, que essas pessoas esquecem que é voluntário e que é para Igarapé-Açu. Né? Então, João, nós precisamos escrever essa história do futebol de Igarapé-Açu, contar essa história mais detalhada, independente de quem quer que seja campeão ou que não seja campeão, não importa. Se o Grêmio foi campeão, se o Botafogo foi campeão, o Ipiranga foi campeão, nós precisamos escrever essa história, porque nós estamos passando. E daqui a pouco, ninguém vai lembrar dessa história. Eu digo hoje, quando os meninos chegam lá na minha casa, eu digo assim, olha pessoal, eu vou dizer aqui 10 nomes para vocês, ver se vocês sabem um deles. Aí o menino, o que é, pessoal? Nós sabemos sim. Aí eu começo. Crispim, Vanjinho, Joãozinho, Mascote, Francisquinho, Janjão, Balico, Deco, Antenor, essa galera todinha. A minha, não, isso aí ninguém conhece. Pois é, pessoal, mas nós precisamos escrever isso. Certo? E eu até conclamo aqui, convido o nosso secretário de Cultura, que é o Albino, que eu gosto muito dele, que ele encabece essa história de a gente escrever a história de Igarapé-Açu, do futebol de Igarapé-Açu. Aí coloca lá no Centro Cultural Gidalte Alves de Almeida, que é lá, que é o local para estar exposto a estas situações, né, Cena? É, colega. Nós precisávamos, por exemplo, já ter lá no ginásio de esportes, que não, nós não temos, João, Igarapé-Açu foi bicampeão intermunicipal de futsal. Poxa, um marco histórico na história de Igarapé-Açu. Primeiro campeão intermunicipal de futsal foi Igarapé-Açu. Com o João Arlindo, o Roso, Kleber, Japonês, Sidney, Ney, Toninho, Neguinho, Zeca, Ronaldo, Reinaldo. Toda essa galera. Quer dizer, nós temos fotos disso, nós temos uns títulos de honra ao mérito. Deveria estar lá no ginásio. Lá no ginásio. Adianta esse pessoal. Eu tenho ainda uma blusa dessas, porque no tempo que nós fomos campeão intermunicipal, o nosso uniforme era uma coisa espetacular. Era camisa da ABB, short do Posto Lima e meião meu. Quer dizer, a camisa era azul, o calção era vermelho, não, o calção era preto e o meião vermelho. Para te ter ideia como é que nós fomos jogar isso aí assim, que fomos campeões. Então, nós temos troféu, nós temos bandeira, nós temos uma camisa, nós temos os títulos, nós temos tudo que deveria estar sendo exposto numa sala do ginásio de esporte, deveria ter para isso. Isso é cultura também. Né? Nós deveríamos ter uma camisa de cada um dos times de Igarapé-Açu lá dentro, do Botafogo, do Ipiranga, do Corrente, do Grêmio, do Ceub, de todos eles, do Salgueiro. Deveríamos ter uma camisa. As pessoas não se conhecem mais. E nós deveríamos ter isso lá. Mas, infelizmente, nós não temos. Olha, esse ano agora, agora em julho, nós estamos fazendo 31 anos que Igarapé-Açu foi campeão intermunicipal. Eu tenho as súmulas dos jogos, eu tenho comigo aqui. As súmulas dos jogos finais contra Capanema e contra Barcarena eu tenho aqui dentro. No outro campeonato intermunicipal, contra Marapanim, contra São Miguel, contra Inhangapi, contra São Francisco, eu tenho as súmulas aqui dentro. Então nós precisávamos manter isso aí num local, não é, no arquivo pessoal do Sena. Nós deveríamos ter exposto para a população de Igarapé-Açu conhecer essa história. Para que lá no ginásio, por exemplo, mostrassem para os garotos da AAF, para quem vai jogar lá, que nós temos esse campeonato intermunicipal que foi o mais disputado.
Nós saímos daqui em caravana, João, para jogar em Barcarena para ser campeão lá dentro. Coisa que ninguém dizia. Nós fomos ameaçados dentro de Capanema lá, com bomba, com tudo. É, o João Arlindo, que era o nosso goleiro, pegou um chute no estômago que passou quase a noite inteira internado no hospital. Eu lá com ele. Eu vim embora com o João Arlindo de lá 4 horas da manhã, no dia da festa da Tia Tereza. Já só para tomar o caldo de bocotó. Nem para isso, porque eu tinha que deixar o João Arlindo na casa dele. Então, pessoal, são histórias que a gente precisa contar, certo? O japonês sabe muito, o Ney sabe muito, o Ró, o Neguinho. É, são muitas coisas. O Ney que você está falando é o Ney Camaleão. Ney Camaleão, é. É o Ney Camaleão. Então, sabe, são coisas, tantas coisas que aconteceram, histórias que eles contam. É, que foram jogar bola lá em São Miguel, não, em Tucuruí, Tumeaçu, parece. Olá, Senna, bom dia, né? Bom dia, Marcelo. Eu vou entrar na conversa de vocês, aproveitar que vocês estão nesse momento falando sobre começar alguma coisa. O João Batista sabe que poucas as vezes que nós falamos assim, vamos começar alguma coisa. Das duas vezes que eu falei isso foi quando nós decidimos que íamos transmitir os jogos no Mangueirão. Uhum. E a segunda foi quando nós demos o pontapé para fazer com que este projeto, o qual hoje você nos honra estar aqui, abrilhantando o nosso podcast, é a coragem de dizer, vamos fazer. Quando você diz assim, ah, precisa, e aí vai uma sugestão de quem em algum momento se põe assim um pouco disposto a ajudar. O espaço está aqui. A Vitória Régia, ela é uma web TV cultural também, não é só de esporte. E as pessoas que você cita aí, o japonês, tem outros aí que você cita, se eles têm o conhecimento e eles querem fazer com que esse conhecimento chegue às pessoas, vamos sentar juntos. Vamos planejar, vamos organizar, vamos buscar recursos. Tem muita gente boa nos ajudando, olha. Farmácia do Povo, nosso amigo Felipe. O Clédio da Caroline. Tá? Temos o Arthur, que está começando agora aí na perfumaria. O nosso amigo Marcelo, juntamente com o seu... Digital Informática. Da Digital Informática, o seu sócio lá. Tem o Riaquinha, da Vozita, né? Tem a mim, com a Alô Comunicação e Serviços. E aí a gente vai buscar outros parceiros, porque você também conhece outros parceiros para isso. Tudo documentado. Eu vejo que você é um cara que documenta tudo, que gosta de deixar tudo no preto e no branco. Então, é necessário que a gente coloque esses objetivos no papel e vá correr atrás de recursos. Se o problema é recurso financeiro, tenho eu a certeza de que muita gente vai abraçar esta ideia de fazer com que a história de Garapé-Açu, principalmente no esporte, que é o que nós estamos fazendo hoje, já é o quinto. Aqui nós já recebemos algumas pessoas que talvez nunca imaginavam que teriam espaço, como o professor Harry do voleibol, né? Muita gente bateu palma porque a gente convidou, e eu agradeço ao Felipe da Farmácia do Povo, que foi quem bateu aqui aquela luzinha para mim. Olha, poxa, tem... Então, pessoas que dão as ideias e a gente coloca elas em prática. Então, eu me coloco aqui como diretor da emissora, como também membro, à disposição, coloco a Web Rádio à disposição para que esse trabalho aconteça. Você sabe que a gente já conversou lá atrás sobre isso. Já. Então, é preciso que a gente tome isso como objetivo e leve adiante, né? Porque é importante a gente ter essa força. Não adianta a gente só desejar. É preciso transformar o desejo em realidade. Isso aqui hoje, para mim, é uma realidade de um desejo antigo, junto com a minha esposa e tudo mais. Ai, a gente começou arcando com todas as despesas, como qualquer empreendimento. Mas as ideias, quando elas são coletivas, é importante que a gente puxe para cá, bote o preto no branco, leve o projeto, consiga as pessoas necessárias para isso. E não precisa ser o Panorama Esportivo. A gente pode criar um canal para isso. E através desse canal divulgar. Pode ser gravado, pode ser ao vivo, pode ser, enfim, pode ser numa roda de conversa. As ideias, elas vão surgir e com certeza elas vão fluir, sem dúvida alguma. Tá, Marcelo, eu queria te agradecer por isso aí, mas
eu queria complementar essas tuas palavras. Olha só, eu participei da primeira Conferência Nacional de Esportes em Brasília. É, eu fui representando o Pará, mas por Maracanã. Porque dos municípios aqui próximos, apenas dois, aliás, até três, me deram alguma oportunidade de trabalhar fora do Banco do Brasil, fora do Banco do Estado, que eu também trabalhei. Um foi Maracanã, que eu fui secretário de administração, passei pela Secretaria de Saúde, voltei para a administração, encampei na administração a Secretaria de Obras para levar aquela energia até o Gudual. E Maracanã me deu essa oportunidade, através do Rafael, de eu participar da primeira Conferência Nacional de Esportes. Foi uma conferência que ela começou regionalizada, ela foi em Castanhal. Em Castanhal nós participamos de todos os municípios da região nordeste paraense, Maracanã, Igarapé-Açu, São Francisco, Castanhal, Inhangapi, todos os municípios da região nordeste aqui. Aí, nessa reunião lá, eu fui escolhido como um dos três representantes da região nordeste paraense. Fui eu, foi o Denilson de Castanhal e mais outro lá, o Obed de Santa Isabel. Aí, conclusão, dessa região aqui, assim, nordeste paraense, nós fomos para a conferência estadual em Brasília, em Belém. Na conferência estadual em Belém, foi uma briga muito grande para se escolher os 41 representantes do Pará que iam representar o estado em Brasília. Bem, desses 41, o representante de Maracanã, que era eu, fui escolhido para ir para Brasília. E em Brasília nós participamos da primeira Conferência Nacional de Esportes. Eu tenho as fotos aqui da primeira Conferência Nacional de Esporte. E lá foi tratado de um assunto muito interessante, muito, muito interessante, chamado Plano Decenal de Esporte e Lazer. O que é esse Plano Decenal de Esporte e Lazer? É um raio-x do que o município teve, do que o município tem e do que o município pode fazer nos próximos 10 anos. Porque os prefeitos, os secretários, eles só pensam até no final do mandato deles. E eles se esquecem, muitas das vezes, que no final do mandato deles não acaba o município, não acaba o esporte do município. O esporte continua. Então, nós precisamos trabalhar esse plano decenal. Eu conversei com o Levi esses dias, que foi da minha escolinha por muitos anos e que foi jogador do Remo e agora já está aposentado, está querendo fazer um trabalho aqui em Garapé-Açu, inclusive, de escolinhas de futebol e quer fazer um trabalho aqui em Garapé-Açu. E eu mostrei, Levi, tudo que nós formos, que tivermos que ser feito, tiver que ser feito em matéria de esportes, tem que ser feito com base no plano decenal. Por quê? Porque aquele negócio, eu vejo municípios com menor potencial de que Igarapé-Açu e que estão hoje disputando a segundinha, a terceira divisão do paraense, que já tem um estádio de futebol, certo? Com qualidade, com arquibancada, com um gramado de grama esmeralda, com drenagem. E nós não temos Igarapé-Açu. E nós temos Campo do Ipiranga, Campo do Corrente, Campo do Botafogo, Campo do Cruzeiro, Campo da Saudade, nós temos o Campo do São Francisco, nós temos o Campo da Colina, nós temos todos os campos. E Senna, eu não vou muito longe não. A gente não tem uma cabine de transmissão aqui, em nenhum dos campos. Às vezes falta uma tomada. Uma tomada para a gente ligar equipamentos. Eu acho assim, eu quero aqui inclusive fazer uma observação aos nossos telespectadores, agradecer a participação do José Clay Monteiro, é o Marudá, não é isso? Marudá do Povão. Tá Marudá do Povão está conosco. Também a Crislane Bezerra. Agradecer aí ao
Éder Duarte, né? Éder Duarte é o grande espiga. Olha o espiga. Bom dia a todos da Rádio Web Vitória Regia. Um abraço ao João Batista, Marcelo e também pro Senna. Mandou aquele abraço. Ao Elton Roberto, né? Desejando aí bom dia para todos nós. Elton Roberto é o nosso Machuca. Ah, olha aí, o Machuca. Vai estar aqui com a gente em breve. Se Deus quiser, vai dar certo dele estar conosco também. Também ao Jonathan do Carmo. Bom dia, galera. Que entrevista Pai Dégua, tá dizendo aqui, né? Esta manhã, de cara também tenho o respeito, o pai Adicena, olha aí, ele disse aqui, pai Adicena, top entrevista, estão de parabéns, abraços a todos, é o Jonathan, também agradecendo aqui a você que ainda não mandou sua mensagem, mas você se inscreve, tem a possibilidade de mandar sua mensagem no canal da Web Rádio Vitória Regia, mas eu vou fazer uma observação mais uma vez, nós não temos cabine de transmissão em nenhum dos campos, dos dois principais campos aqui de Garapé-Açu, onde a imprensa, porque parece assim brincadeira, os caras querem ser aquela coisa, não, a gente não quer ser, nós somos credenciados da Associação dos Cronistas Esportivos do Estado do Pará, a CLEP, ao qual quero mandar um grande abraço ao nosso amigo Gesiel Lopes. Um abraço pro Gesiel. Que é quem nos dá total apoio, também ao Getúlio, né? Pessoas maravilhosas, ao saudoso Gel Araújo, que foi quem abriu as portas para a gente, e dizer que nós também somos credenciados, pelo menos nós temos um credenciado, a Associação Brasileira, a Abrace, eu sou credenciado a Abrace. Então nós temos um respaldo para dizer que nós somos imprensa esportiva em Garapé-Açu. A imprensa esportiva em Garapé-Açu não tem onde realizar uma transmissão, pelo menos de qualidade. Porque como é que eu vou levar esse equipamento todo para lá? Três câmeras, um computador, mesa de áudio, se eu não tenho onde pôr, de repente, uma chuva. A gente faz o trabalho, graças a Deus, em alguns momentos a gente recebe um apoio, mas precisa mais para que a gente possa levar o esporte de qualidade, uma transmissão de qualidade às pessoas que acompanham o futebol igarapé-açuense. Você falou aí, outra pessoa aí, que quando ele viu o Fly, chama-se Caneco. O Caneco disse que este homem que vocês vão colocar lá tem história, o Senna, participou com você aí em vários jogos. Caneco disse que lá por Castanhal. Agora, Senna, nós já estamos aí chegando ao final do nosso podcast, mas nós sabemos que você também, não só futebol, mas jogou também voleibol, você também, conta pra gente que você foi funcionário, você citou do Banco do Brasil, e você teve a oportunidade de jogar futsal pelo Banco do Brasil, e foi duas vezes vice-campeão, não é isso? Eu tive a oportunidade de jogar pelo Banco do Brasil, eu trabalhava em Castanhal, e fui escolhido pela ABB de Belém, para que eu pudesse ir para Belém para jogar futsal pelo Pará. E assim foi, porque foi o primeiro campeonato de ABBs do Brasil. E foi regional. Nós disputamos em Manaus, nós fomos campeões em Manaus e eu fui o artilheiro da competição em Manaus. Aí de Manaus nós viemos para Brasília, né, para jogar esse primeiro campeonato brasileiro de futsal em Brasília. Nós estávamos numa chave onde tinha Belém, Brasília e São Paulo, né? Eram quatro chaves, Belém, Brasília e São Paulo. E saía um de cada chave. Então, quando nós chegamos lá, já estava dito já. Bem, quem vocês acham que passa da chave, Brasília ou São Paulo? Né? Brasília ou São Paulo, um desses dois passa da chave. E tinha Rio de Janeiro, Santa Catarina, Sergipe e uma série de outros estados. Mas, para surpresa deles, o nosso primeiro jogo de abertura foi Pará contra Brasília, certo? E nós ganhamos Brasília de 1 a 0 e eu fiz o gol da vitória. Inclusive, o meu gol saiu na primeira revista DESED, que é uma revista do Banco do Brasil. Na capa da revista DESED, estava dizendo, primeiro gol do campeonato brasileiro de ABBs, e aparece eu chutando e a bola entrando lá no gol lá. E ganhamos Brasília de 1 a 0. Brasília empatou com São Paulo e nós empatamos com São Paulo. E nós fizemos 3 pontos, 2 de Brasília e 1 de São Paulo. E São Paulo fez 2, que foi empate com a gente. Brasília fez 1, porque empatou com São Paulo. E nós fomos os classificados
para a parte semifinal do Campeonato Brasileiro em Brasília. Aí nós fomos jogar contra Santa Catarina, que tinha se classificado da outra chave. Nós ganhamos de 3-0. Foi um gol que eu fiz e dois que o Alamir, que é um amigo nosso, que era lá de Capanema, fez, um craque de bola. E fomos para a final do campeonato contra Sergipe. Só que contra Sergipe, nós estávamos numa situação muito delicada, porque nós estávamos com 3 jogadores batidos, inclusive eu, que estava com o joelho super inchado, mas fomos para a final, empatamos no tempo normal de 2-2 e perdemos na prorrogação, que era aquele gol da morte súbita lá. Perdemos por 3-2 para Sergipe. E fomos vice-campeões brasileiros de futsal. Recebemos medalha, recebemos troféu, recebemos um certificado da ABB de Belém agradecendo. Tem as fotos aqui, né? Porque tudo que eu digo, eu gosto de dizer o seguinte: eu fiz isso. Não, eu tenho a foto, ou eu tenho aqui um certificado, ou eu tenho alguma coisa para estar registrado. Então, João, esse aí foi o primeiro campeonato brasileiro. O segundo campeonato brasileiro foi em Manaus, certo? O segundo brasileiro foi em Manaus, que nós fomos campeões do segundo brasileiro em Manaus. Aí eu conheci, jogando bola pelo Banco do Brasil de futsal, eu conheci Brasília, eu conheci Manaus, eu conheci Fortaleza e conheci outras capitais jogando futsal. Mas aí eu, dentro do Banco do Brasil, eu também jogava futsal e jogava futebol de campo. Por exemplo, quando eu cheguei em Itaituba, que foi o meu primeiro local no Banco do Brasil, quando eu cheguei em Itaituba, eu fui jogar num time chamado Itaituba, que era um time novo, que nunca tinha ganho nenhum campeonato em Itaituba, mas que quando eu cheguei lá, o time mais famoso era o América. Aí as pessoas chegaram lá, tinha 2 amigos no Banco do Brasil, o Silvio e o Alencar, que disseram: não, Senna, bora jogar aqui no Itaituba pra gente reforçar o Itaituba. Aí fomos pro Itaituba, fomos campeões e eu fui o artilheiro do campeonato. Quer dizer, tenho faixa, tenho aqui tá, as fotos estão aqui. Tem provas concretas. Tem provas concretas. Então, quer dizer, fui campeão lá, fui campeão aqui em Garapeçu, fui campeão em Bragança jogando pelo Banco do Brasil, já futebol 7. Fui 3 vezes campeão de futsal em Castanhal, pelo time da Secon Engenharia, certo? E fui 3 vezes artilheiro da competição, onde era o time do Nelson Cataoca, que era da Secon Engenharia, aquela firma famosa em Castanhal, que era Paulo Jabaquara, Nelson Cataoca, Ramiro, Senna, e uma turma lá. Ganhamos o Remo, que tinha sido campeão paraense e tinha ido disputar um brasileiro. Quando eles voltaram, nós trouxemos o Remo para fazer a entrega das nossas faixas em Castanhal. Nós ganhamos o Remo dentro de Castanhal por 3-1 e eu fiz 2 gols, né? Ocasionei muita briga dentro do ginásio de esporte Loyola Passarinho, porque eu não aguentava ser hostilizado por não ser de Castanhal. E tinha alguns amigos nossos lá na arquibancada que diziam que aqueles caboclos de Garapé-Açu não sabiam jogar bola. E esses caboclos de Garapé-Açu, quando chegava, fazia gol, jogava beijinho para a torcida. E assim as brigas começavam, né? Mas esse é um roteiro. Mas, João, eu quero falar rapidinho aqui. Eu vou deixar esse livro aqui com vocês, Marcelo. Esse livro aqui eu vou deixar com vocês, para que todas as pessoas que venham aqui, vocês possam divulgar, vocês possam, inclusive, dar uma examinada. Aqui diz assim: por um time chamado Brasil, né? Por um time chamado Brasil. E esse fala aqui sobre o plano decenal de esportes e lazer que precisa ser colocado, para que a gente possa começar a trabalhar o futebol de Garapé-Açu. Porque fazer campeonato é a coisa mais fácil do mundo. Você reúne 20 times aí, você faz a chave, bota para jogar e acabou-se. Mas fazer um plano
De trabalho para 10 anos é outra coisa. Você tem que dizer o que é que você vai fazer no primeiro ano. Você tem que partir para as federações para pegar calendários de futebol para não fazer como esse ano passado. Atropelar um campeonato da cidade por um intermunicipal de 3, 4 jogos. Certo? Não fazer como o meu amigo Laerte, que eu gosto muito dele, que o Laerte chegou comigo e disse: Senna, eu queria que você fosse treinador da seleção. Eu disse: sim, e quando é que vão ser os treinos da seleção? Não vai ter treino, Senna, não tem condição de ter treino, porque o campeonato já começa na outra semana. Quer dizer, isso aí, pessoal, não é um problema do Laerte, não. É um problema do município, que não se preparou com o plano decenal para saber o que ia ser feito durante o ano. Como diz o próprio nome, plano e planejamento, né? É planejamento para 10 anos. Eu tenho certeza absoluta que o Laerte gostaria muito de ter isso aqui na mão, certo? Porque ele é um cara que gosta de esporte, assim como o pai dele, e que a gente possa trabalhar isso aí. Eu tenho certeza que o Albino podia nos ajudar, o Laerte pode nos ajudar, o prefeito pode nos ajudar. O secretário de esporte hoje é o Ramon Pinheiro. É, eu não quero tocar o nome dessa pessoa, não gosto dele, não falo com ele e eu prefiro não mencionar esse cidadão nas minhas palavras. Eu gosto muito do Laerte, eu gosto do Cláudio Magalhães, eu gosto do prefeito, estou à disposição para desenvolver um trabalho, se for possível, um trabalho da melhor qualidade para Igarapé-Açu. Certo? Então a gente vai... ficando por aqui, Marcelo, mas dizendo o seguinte: esse livrinho aqui foi da terceira Conferência Nacional de Esporte, né, relacionada à primeira. Eu vou deixar aqui com o João aqui, que ele passa para você, para que a gente possa, quem sabe, no futuro, trabalhar esse assunto aí. Tá certo, então, Senna, mais uma vez, muito obrigado. Nós estamos aí no finalzinho já do nosso podcast, do nosso bate-papo aqui. Na próxima semana, Marcelo Costa vai falar pra gente aí qual a nossa programação, antes da gente fazer as considerações final aqui com o Senna. Marcelo, passa a nossa, o que vai acontecer no próximo final de semana aqui no nosso panorama. Bom, só faltou uma coisa, né, aqui no podcast hoje, que foi a gente mostrar as provas, né? Que eu sei que são muitas. Tá aí, tem um bocado. Curso de arbitragem. Pois é, tem muita. Só um instante, Senna. Aí, vamos já fazer isso aí. Lembrando a você o seguinte: você que está conosco sempre, o podcast Panorama Esportivo vai sempre ao ar às 9 da manhã, todo sábado. No próximo final de semana, nós teremos uma programação especial e nós vamos dar início ao Panorama Cultural. Panorama Cultural que vai trazer a inauguração do Boteco do Pezão. Um ambiente familiar, novo, completamente revitalizado aqui na esquina da Angulação, que vai, sem dúvida alguma, abrilhantar ainda mais um local onde a família vai poder vir bater um papo, tomar uma cervejinha, comer alguma coisa legal. Aqui na esquina da Angulação, Boteco do Pezão, no próximo sábado, dia 30, vai ser a inauguração. Até rimou. Né? E aí, nós estaremos transmitindo a inauguração, tá? Do Boteco do Pezão, com a participação do Ladson e da Lenise, também com o Tiagão. Então, já falando desde o início, os bastidores, desde o início. De manhã a gente vai dar um pulinho lá, vai mostrar algumas coisas, vai fazer uma livezinha rápida para mostrar, para fazer divulgação, dar uma força pro Pezão, que é um cara que tá aí empreendendo em Igarapé-Açu, graças a Deus, e com certeza vai ser um ambiente onde nós, em alguns momentos, estaremos lá, né, Senna? Com pra bater certeza absoluta. Aquele papo. Eu não gosto muito dele, não, do Pezão, sabe? Mas a gente vai... A gente vai fazer esse favor para ele lá. Tá certo. Eu queria só mostrar aqui na tela da Web Rádio. Mostrar na tela aqui, deixa eu ver se eu consigo rapidinho. A imagem da ganhadora do prêmio da semana passada, né? Ela, a Elba, foi ela que ganhou na semana passada o prêmio aqui do nosso querido Arthur. O Arthur Costa, que foi que presenteou, né? Hoje não teve, né, Marcelo? Não, hoje não. Hoje não teve a premiação, mas a gente tá
providenciando, certo, João Batista, para que aconteça, né, outras vezes. Porque assim, Senna, a gente aproveita para presentear os nossos telespectadores, né? Porque afinal de contas a gente sabe que todos participam e querem, sem dúvida alguma, um momento de ser sorteado. Todo mundo gosta de sorteio, né? Então, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui na tela, rapidola. A Elba que tá também conosco aí, até mandou foto aqui e tudo. Quem também tá conosco é o Mazinho Preste. Um grande abraço para você também, viu, Mazinho? Sempre ligado conosco aí. Uhum. Olha, se tivesse falado, eu teria trazido um licor, né, Marcelo? Poxa! O licor. Vamos ver esse licor aí. Em breve o licor vai estar também conosco aqui. É um fazer o do cultural. Enquanto você sabe, pega aqui, tá aqui, Marcelo. Tá ali na tela. Vai lá, que você já tá na tela. Já... Não, tá na tela sorteio, errada. Pois é, enquanto isso, eu tô vendo aqui, Marcelo, primeira Conferência Nacional do Esporte, Senna com foto. Bastante foto. Se a gente fosse mostrar todas as fotos do Senna aqui. Ia passar um ano. Exatamente. Isso aqui é ó, o diploma da vitória. Pode mostrar para aquela câmera. Ó. Mas tá, pode abrir aqui lá pro seu lado. Pro seu lado que ele passa lá do ladinho. Isso. Ah. É o diploma aí que o Senna tá mostrando. O Senna aqui, meu amigo, tem vários arquivos aqui. Ah. Aqui, Senna, nessa aqui, por gentileza. Mas ela. Isso aqui é um diploma da Federação Paraense de Futebol. Federação de Futebol de Salão do Pará. O diploma com título de campeão. Do Intermunicipal, esse aqui, ó. Isso aqui é um diploma da federação. Isso aqui é o meu curso de arbitragem, que as pessoas não sabem, mas eu sou árbitro de futebol. Isso aqui foi a delegação do Pará, certo? Da primeira Conferência Nacional de Esporte em Brasília em 2004. Tá fazendo pouco tempo, viu, Marcelo? 20 anos que nós estamos lutando para conseguir alguma coisa. E esse aqui, Marcelo, são os times, o time do Corrente, por exemplo, ó. Esse aqui é o time do Corrente, campeão aí também, ó, certo? E aqui tá a minha história, uma boa parte da minha história, se liga, por exemplo, isso aqui é campeão em Itaituba, ó, é entrega de faixas, e, inclusive eu vou cobrar aqui agora, e dizer o seguinte, o Ipiranga, se eu não me engano, é bicampeão de futebol de Igarapé-Açu, né? Eu tô esperando pra ver a entrega de faixa desse time, sabe? Ainda não vi. Não vi nem de campeão e nem de bicampeão. Seu prefeito, olha, vamos lá, o senhor presidente do Ipiranga, olha, cadê? Estamos com a imagem da nossa ganhadora na tela aí, ó. Foi a Elba, né, que venceu aí o sorteio, né, ganhou no sorteio. E a gente tem a alegria, né, Senna, de colocar essa imagem aí. Deixa só eu buscar aqui. O Arthur, que é um empreendedor novo, está começando agora, mas graças a Deus com muita determinação. E a gente está dando esse apoio, porque afinal de contas não é porque é só filho, né? Mas a gente tem que agradecer a Deus por estar tendo a oportunidade de... Eu vou mostrar aqui diretamente na tela, para todo mundo ver aí. A ganhadora do sorteio foi a... Dona Elba, aqui da Travessa Angulação. E os nossos patrocinadores que queiram também presentear algum telespectador, em breve a gente vai estar fazendo o sorteio aqui, sem dúvida alguma. Agradecer, Senna, a você, agradecer ao João Batista mais uma vez. Estamos chegando ao final de mais um Panorama Esportivo. Se Deus quiser, estaremos de volta na próxima semana com mais aí, agora o Panorama Cultural na próxima semana. Senna, um grande abraço, muito obrigado por estar presente sempre conosco. Eu me despeço dizendo bom dia, meu Brasil varonil!